um pagodinho, uma coisa mais light, para poder levar um negócio mais. Faz calma, porque a noite de quinta, porque a sexta a gente trabalha. Ele se diz para se divertir, esquecendo deles na área. Pessoal, você vai chegar aqui junto com a gente aí. Pessoal da bossa nova, do pop rock, do reggae. Assim, ó. Nada a ver. A gente é tudo músico, a gente gosta da mesma fruta. A gente ama o som. Vem com a gente, não importa o estilo, o que importa é o que tem aqui dentro. Seguinte, antes da gente começar, queria perguntar: quem sabe que ontem teve show do Seu Jorge? Quem aí sabe? Alguém sabe que teve show do Seu Jorge ontem no Teatro Ferrari? Quem gostaria de ter ido? Quem não teve oportunidade de ter ido, a gente vai dar fazer uma palhinha pra vocês aí. Se vocês gostarem, no final vocês fazem igual pra gente aí, pra tamo junto? E é isso aí, então. Isso aí. E agora, meu povo, meu filho da Astro, senhoras e senhores, eles, MC Diego e Julião Soares. Thank you.
os grandes músicos que fizeram a trilha sonora da vida da gente. Mais ou menos assim. Mas